O senador Jaime Campos assume pela segunda vez a presidência do Conselho de Ética do Senado. O senador Eduardo Braga será o vice-presidente. Eles foram eleitos por aclamação. Os senadores concordam, eleitos para presidir nesse biênio, o senador Jaime Campos como presidente e o senador Eduardo Braga como vice-presidente. Assumo esta honrosa missão de conduzir os trabalhos do Conselho de Ética do Senado Federal com muita serenidade e, acima de tudo, com muita independência. O Conselho de Ética não se reunia desde 2021 por causa da pandemia da Covid-19. Com isso, se acumularam as representações ou denúncias a serem examinadas pelo Conselho. 23 delas ainda dependem de parecer da Advocacia Geral do Senado. Vamos agora, de imediato, já, a partir de amanhã, solicitar à Advocacia Geral do Senado as providências legais. Na medida que você disse que tem 23 denúncias de representação, que até agora não teve nenhuma manifestação. 16 eu acho que já está concluído, né? O rito em relação a essas denúncias de representação. Feito isso, o que nós queremos é dar a maior celeridade possível para que, de fato, o Conselho cumpra com essa finalidade, cumpra com a sua função e, certamente, fazendo com que esse Conselho funcione à altura de que é a expectativa da sociedade brasileira.